Olha pra baixo. Tá parando, ó. Ai, meu Deus do céu, gente. Ela tá mole? Fela, te acalma que tem mais um. Falta mais um só. Olha aquilo lá, olha onde a gente estava, não acredito nunca mais. Olha onde estava, André. Deus do céu, mas que sol. A outra correndo, ó. Que sol, filha da mãe.